marcou o primeiro do jogo. Partiu, pé esquerdo, bateu pro gol, pegou! Marcelo Rangel!
Vem o Neto Baiano. E aí, ele perguntou. É bom a gente ouvir isso. Quem vai? Quem vai? Já autorizou. Vem Neto Baiano. Caminhou, partiu, bateu. Defendeu Marcelo Rangel. Pega o goleiro do Goiás. Defendeu o goleiro! Pegou o Marcelo Rangel!